Bom, estamos aqui no programa de entrevistas da Implant News 10 anos e tenho o prazer de estar com o professor Dr. Sérgio Jorge Jaime, que eu gostaria de te falar um pouquinho com você sobre o assunto de cirurgia de implantes, mais voltado para a parte de reconstrução, propriamente, e os avanços dos últimos 10 anos que a gente teve na parte de implantes não tipo. E a primeira pergunta que eu quero te fazer, como você mesmo costuma dizer, está relacionado ao calcanhar de Aquiles do cirurgião dentista na implantodontia, que é a reabilitação em áreas posteriores, tanto de maxila como principalmente mandíbula, que a gente sabe da dificuldade que é reabilitar essas regiões. Eu gostaria de saber de você qual que é o estado da arte hoje, como é que a implantodontia se comporta hoje nesse tipo de intervenção. Obrigado. Primeiramente, gostaria de agradecer o convite da Implant News, especialmente na pessoa do Haroldo. Obrigado ao Cosmo, que é um grande amigo, ao Aloysio, que me fez o convite também pessoalmente. E eu gosto muito do calcanhar de Aquiles, como ele disse, porque para mim é um grande problema para todo reabilitador oral. O paciente tem dentes sadios na parte anterior da mandíbula e uma atrofia muito grande na parte posterior, na parte dentro da posterior. Os enxertos ósseos não funcionam bem nessa região da mandíbula. É um grande problema. A outra técnica que a gente poderia usar seria a distração osteogênica, que também eu não considero a melhor técnica, porque a gente não consegue determinar onde que vai direcionar o crescimento do osso, além de ter um fator determinante de contaminação. Porque o extrator, parte desse aparelho, vai ficar em contato com o meio bucal. E eu voltei a fazer as lateralizações do nervo mandibular, que eu acho que resolve o problema, agora ainda mais com o advento do ultrassom cirúrgico, do piezo surgery. A gente sabe que com o piezo surgery, a morbidade desses procedimentos, elas praticamente... Foi uma cirurgia praticamente de rotina, né? Altamente segura. Queria que você abordasse um pouco mais sobre isso, com imagens, sem imagens, enfim, explicando, explanando para quem não está nos escutando. Qual que é a tua experiência, que eu sei que é muito grande, talvez uma pessoa que mais faça lateralização hoje no Brasil seja você, em termos de intervenção, usando protótipos, usando o que nós mais temos de moderno em tecnologia hoje, tanto na parte de imagem, como na parte prática clínica cirúrgica. Eu uso o piezo como rotina. Então, a osteotomia, teoricamente, o piezo ele corta só tecido duro. Então, as nossas osteotomias ficou muito mais simples de fazer. Principalmente a osteotomia vertical. Vou demonstrar isso mostrando aqui um caso para vocês. Então, observe ali o forame mentoniano. Para fazer essa lateralização, você tem que determinar o início dela, começa com o forame mentoniano. Essa osteotomia, principalmente a osteotomia vertical, que é perigosa de você lesar o nervo quando você está cortando esse osso com fresa ou com uma broca, né? E com o piezo ele não tem esse perigo, porque ele só corta tecido duro. Na maxila, a gente sabe que a gente pode fazer reconstruções parciais, posteriores ou anteriores, anteriores é um pouco mais previsível, mas as posteriores... Quando a gente não tem estrutura óssea na região posterior parcial, antes da gente entrar nas reconstruções totais, me fala o teu parecer hoje na implantodontia moderna, qual o teu critério de avaliação para reconstruir uma maxila posterior parcial, ou com enxerto, ou sem enxerto, basicamente qual que é o teu ponto de vista hoje em relação à abordagem da maxila posterior parcial? A parcial... provavelmente você vai ter que fazer um enxerto de reconstrução óssea, de enxerto com levantamento do seio maxilar. É um procedimento, vamos dizer, eu não posso dizer que é simples, porque não é simples. Mas é um procedimento rápido, desde que você conheça a técnica, deve ser bem planejado. Nós devemos fazer um planejamento com tomografia, com prototipagem. Aí você consegue fazer essa cirurgia com mais segurança, usando o levantamento do assoalho do seio maxilar, e existe uma gama de materiais competentes para se fazer isso, desde biomateriais associados com enxertos autógenos,
proteínas morfogenéticas. Então nós conseguimos um resultado muito satisfatório. Reconstrução total da maxila. Eu quero saber a tua posição em relação à reconstrução de uma forma usando o que nós temos mais moderno. Podemos falar um pouco das proteínas morfogenéticas, porque você tem uma grande experiência. Eu quero que você fale um pouco sobre a forma de tratar isso no transoperatório. E, extrapolando um pouquinho mais, traz um paralelo quanto à aplicabilidade do implante zigomático, sim ou não, quando utilizá-los, se utilizá-los. Então, eu vou começar a parte de maxila atrófica, vamos chamar assim, que são as maxilas muito reabsorvidas. O implante zigomático, se a gente for fazer uma retrospectiva, o que o professor Brandemark disse em várias ocasiões? A descoberta do implante zigomático... Vocês mutilados. Mutilados, exatamente. Então ele procurou ancoragem nos ossos mais distantes. Por isso que ele é ancorado no zigoma. No meu modo de pensar, eu como cirurgião, a primeira coisa que eu iria planejar, meu primeiro planejamento seria reconstrução óssea. O implante zigomático, você tem que deixar ele por uma opção quando você já não perdeu o enxerto, quando você não tem outra alternativa. Porque os implantes zigomáticos, quando ele tem sucesso, ótimo, funciona muito bem. Agora, quando existe o fracasso, o próprio cirurgião tem que estar preparado para as possíveis consequências que isso pode trazer. Sim. Porque são grandes perdas ósseas, grandes problemas com a comunicação buco-sinusal. A própria contaminação do implante contaminação dentro do seio maxilar. São sinusites violentas. Problemas crônicos bem é graves. Muito complicado. E com os biomateriais, com a evolução dos biomateriais, eu não vejo justificativa para o zigomático ser a primeira opção. Então, eu acho, no meu modo de pensar, a primeira opção seria a reconstrução óssea. E o zigomático, num segundo tempo, você tem que deixar o zigoma, se acontecer alguma coisa, ainda você tem o zigoma. Se a sua primeira opção for o zigomático, você vai ter como é que você vai fazer? Você já mutilou esse paciente. Concordo perfeitamente. No caso do sucesso do implante, da parte técnica, ele tem que saber. E assim, aproveitando esse assunto, para você passar um pouco da sua experiência em relação a um detalhe, que alguns cirurgiões que podem estar nos assistindo depois vão, de certa forma, indicar ou não o zigomático, em detrimento do que eu vou te falar agora. O paciente chega no consultório, eu sei como é que você conduz. Você fala assim, o planejamento dou eu. Ou ele faz da minha forma, ou ele procura outro profissional. Uhum. Eu te conheço, sei como é que você aborda esse assunto. Mas muitos colegas se sentem inseguros, às vezes, quando o paciente chega no seu consultório com um imediatismo muito grande. Eu quero ouvir falar, eu quero isso aí, eu sei que faz amanhã, se puder. Como é que você trata isso? Qual é o conselho que você dá para quem está nos assistindo com relação a essa abordagem quando o paciente chega de uma forma assintosa até, querendo e dizendo que existe, que se ele não for fazer, e o cirurgião faz, e ele não vai fazer com ele porque ele não quer aplicar o zigomático como primeira opção? O maior problema é que hoje nós temos internet, temos jornais, revistas, o paciente tem acesso a todas as informações que nós temos. Exatamente. Então se ele entrar no Google, escrever lá zigomático, enxerto ósseo, ele tem todas as informações. Então ele chega na nossa clínica armado com uma lista de perguntas e quer resolver o problema dele. E muitas vezes ele não tem o discernimento de saber o que é melhor para cada caso. Quase sempre não tem. Né? Com certeza. A maioria das vezes não tem. Okay. Perfeito. E tem pacientes que vão pulando de dentista em dentista querendo resolver o problema dele, pagar mais barato, é aquele eterno problema que todos nós conhecemos muito bem. Muito bem. E então a minha postura é a seguinte: primeira coisa, eu vejo quem me indicou esse paciente. Na maioria das vezes esse paciente ele já vem domesticado, vamos chamar assim, pela própria indicação, não conseguiram resolver, aí ele vem indicado para me fazer já determinada cirurgia. Ele já vem domesticado, entre aspas, vamos Sim. chamar dessa forma. Entendi o termo. E aí fica mais fácil de convencer o paciente. Aí você vai pedir as tomografias, a prototipagem, se for necessário, e fazer um plano de tratamento
um plano de tratamento e tem que ser muito bem feito. Você tem que tirar fotografias, montar moldagens, modelos de estudo, montagem articulador, como a gente faz o planejamento correto. Perfeito. E se o paciente insistir, por exemplo, ele quer fazer um implante zigomático e eu vejo que não é a primeira opção, ou ele vai fazer o meu planejamento ou ele vai procurar outra pessoa. Para mim, não existe dois planejamentos. Eu acho que já ficou claro para quem está nos escutando. Então, para a gente concluir, tá, na última etapa da nossa entrevista, qual que é o teu ponto de vista em relação à carga imediata? Pode ser ela parcial ou total? Qual a forma que você enxerga? Como é que você indica? Eu quero que você fale um pouco disso para a gente. Carga precoce ou carga tardia? Faz um paralelo de esperar ou não espera? Fala um pouco para a gente. Se a gente for lembrar no congresso de 40 anos de nossa integração, que foi feita a pergunta para o professor Brandemark: por que o período de 3 a 6 meses? Eu não sei se você lembra, foi o tema do congresso. Foi o tema do congresso. Né? E o que o professor Brandemark nos respondeu? Eu não sei o que iria acontecer. Em outras palavras, ele quis dizer isso. Não existia estudos multicêntricos. Então, por precaução, ele se resguardou, então nós devemos esperar então um período, um osso mais esponjoso 6 meses, 5 meses, e ossos mais corticais 3 meses. Essa foi a resposta. E hoje em dia nós sabemos que a carga imediata é benéfica para o osso, desde que seja bem aplicada. A minha tese de doutorado é sobre isso. Eu fiz uma pesquisa em cães, que foi publicada no JAMA em 2010. Eu estudei aplicando força no primeiro dia, 7 dias e 14 dias. Estatisticamente não houve diferença. Então a gente pode considerar uma carga precoce a partir do 7º dia. Muitos autores falam que você tem que colocar a prótese até em 3 dias. Pelo meu estudo, até 14. Eu posso colocar, afirmo, isso já está publicado, que até 14 dias com segurança. E qual que é a vantagem disso? É muito mais cômodo para qualquer profissional fazer uma prótese em 2 semanas do que em 3 dias. Pode falhar uma fundição, a montagem dos dentes pode estar errada. E a própria resiliência da mucosa. Exatamente. Então você tem um reparo muito melhor tecidual. Uma folga maior até em 2 semanas, vamos dizer assim. A gente conseguiu, acho que nesses poucos minutos, fazer uma abranger várias novidades em relação à evolução nos últimos 10 anos, desde a lateralização, que tomou partido novamente, está sendo bem aplicada de forma segura, com evolução da técnica cirúrgica. Falamos um pouco sobre a carga imediata, um pouco sobre biomateriais. Essa é a tendência hoje, então, que nós temos para a implantodontia moderna no que diz respeito à cirurgia de implantes. De forma, eu queria te agradecer a presença, uma satisfação e um orgulho muito pessoal aqui. Muito obrigado pela entrevista e, de novo, queria agradecer muito a Implant News, que é a melhor revista do Brasil, com certeza. Sem dúvida. O padrão de artigos que vem sendo publicados é uma coisa impressionante, não perdendo nada para qualquer lugar do mundo. Obrigado, então.